No Brasil, cerca de 200 mil pessoas morrem a cada ano por causa do cigarro. Será que elas realmente sabem as principais doenças causadas pelo tabagismo? Como nosso país vem lutando para diminuir o número de fumantes? E você que fuma, já pensou em parar? É o que vamos conversar no Saiba Mais. Mande perguntas para o nosso e-mail, programasnbr@ebc.com.br, ou para o nosso WhatsApp, 61996457037. Você é o nosso convidado do dia, estou te esperando.